Mas você vai ver neste momento, e eu chamo sua atenção. Para o que você estiver fazendo, presta bem atenção aqui em mim, aqui na RIC TV Record, dentro do Balanço Geral. Nós vamos falar dessa mãe que, por um olhar atento, pode ter salvado o próprio filho das mãos de um homem que é suspeito de pedofilia. Vamos ver. Apenas 12 anos e uma necessidade inexplicável de fazer amigos online. Por que você tem uma página no Facebook? Porque pra ter mais amigos, assim, tipo, pra ter contato com os amigos, assim, ter novos amigos. Qualquer um que pedia amizade? Aceitava, pra ser, tipo, meu amigo, assim, pra mim ser mais próximo. A página no Facebook foi criada. O bate-papo no Messenger, o aplicativo do Face, estava ativo. E aí o piá começou a receber mensagens instantâneas de desconhecidos. A primeira, sem malícia alguma, e que por isso mesmo teve resposta. Valeu, obrigado por me aceitar, disse o amigo. De boa, respondeu o piá. Você mora onde? Continuou o amigo. E a criança de 12 anos informou, o que vamos omitir aqui na reportagem. O amigo voltou a fazer contato com o piá. No dia 16 de março, no dia 24 de março, no dia 28 de maio. Quando enfim o piá estava online e o amigo perguntou. Já brincou de trenzinho? Já, respondeu a criança. Que jeito? Continuou o amigo. Brincava normal, respondeu o piá e continuou. E tu? Uma fila de 5 pessoas, um atrás do outro. Nesse dia, o piá usou o celular da mãe para o diálogo. Sorte dele, porque a mãe viu a conversa e se horrorizou com o teor. Eu já achei estranho dele estar conversando com um adulto que ele nem conhece, na verdade, né? Daí depois eu comecei a olhar o teor das conversas e já vi maldade na intenção do... Subiu o sangue na mesma hora. Eu respondi ele na mesma hora também, se passando pelo meu filho no caso. A mãe não quis deixar a história morrer. Orientou o filho e decidiu se passar por ele no Messenger. O amigo voltou a fazer contato mais confiante e corajoso. Estou em casa, e você? Vamos tomar um suco? O amigo foi além. Me passa teu Whats. A mãe passou o número do celular dela e continuou dando corda, agora pelo WhatsApp. O amigo, sem saber, insistia num encontro com a criança. Vamos tomar um refri? Perguntou. Sem resposta, o amigo mudou a tática. Quer ganhar 100 reais? Não sei. Depende, respondeu. Você tem que idade? Perguntou o amigo. 12. Por quê? Achei que tivesse 14. Ué, você falou que eu ganharia 100 reais. Eu quero. O que você quer fazer? Nada, ué. Nessa hora, o amigo manda uma foto de notas de 100 e pergunta. O que você tem coragem de fazer? Mas é o amigo quem fica corajoso. Tem foto? Pergunta para o piá. Foto do quê? Responde a criança. Foto sua. De sua RLA. Uma forma pejorativa de definir o órgão genital do piá. Não, nunca tirei. É que eu não tenho muita intimidade, nunca fiz isso. O amigo retruca. Eu queria ver. Só uma. Eu apago. Por favor. Lembre dos 100 reais. Queria ver como é que é. Mas daí eu apago. Juro por Deus. Essas mensagens foram mandadas no último domingo. O amigo era de fato insistente. Tanto que no meio da entrevista, ele fez o contato. A senhora sabe quem é? Eu sei. O homem acabou de mandar mais 2 mensagens. A mensagem era a mesma. Manda foto. Do quê? De sua RLA. É nojento, não consigo nem falar. O que se passa pela minha cabeça? Nojento, nojento. Ele é um pedófilo. E que ele mexe com outras crianças, porque ali ele deixa claro que ele gosta de crianças de 13, 14 anos. Foi tudo de repente, tá tudo acontecendo agora. A mãe decidiu, ela vai sair daqui da casa. A senhora pode ficar aqui, porque eu vou saindo daqui. Nós vamos acompanhar essa família. Eles decidiram levar essa conversa de agora para a delegacia agora, nesse momento. Então, o que a gente vai fazer? Eles estão só se preparando, fechando a casa. Eles vão sair daqui do bairro onde estão e vão direto para a delegacia de Almirante Tamandaré. Saber exatamente que tipo de providência a polícia vai fazer a partir de agora. Porque as conversas estão acontecendo nesse momento. E a gente vai acompanhar. Mãe e filho estão no carro. O rumo é a delegacia. O Balanço Geral acompanha tudo. E já, já, te conta a sequência dessa história.
A mãe tinha uma carta na manga. Ela descobriu quem era o amigo do filho. Vasculhou o perfil dele no Facebook. Um vizinho de bairro. Um homem casado e com uma filha menor de idade. A senhora sabe quem é? Eu sei. Sabe onde ele mora? Onde ele mora exatamente não, mas perto de onde ele mora eu sei sim. Então, conhecido aqui da região? Sim, todo mundo conhece. Ele jogava bola com meu ex-marido, com o pai do meu filho. O pedido do desconhecido por uma foto da genitália da criança foi demais para a mãe. É nojento, não consigo nem falar o que se passa pela minha cabeça. Nojento, nojento. No carro estão o piá, a mãe e o padrasto dele. Eles já tinham registrado o boletim de ocorrência na segunda-feira. A intenção era reforçar a queixa com as conversas de hoje. Não durou praticamente 10 minutos esse interrogatório. Tanto é que a família está aqui, o delegado está assumindo uma viatura aqui, ó, e nós já temos a informação de que a polícia vai tentar fazer o flagrante, vai tentar identificar, vai tentar ir atrás desse homem que está mantendo a conversa com esse menino. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos atrás de todo mundo, nós vamos acompanhar, nosso carro está aqui, ó, e a gente vai contando tudo isso, saber exatamente se a polícia vai ter sucesso em identificar, em achar esse homem. É o que a gente vai fazer. O carro da polícia está se preparando. Nós vamos juntos, tá bom? O carro da frente segue o caminho feito pela mãe e o padrasto do piá. Nós pegamos a rodovia dos minérios, ainda em Tamandaré. Andamos alguns quilômetros até o carro com os policiais parar. Nós estamos ainda aqui no bairro de Tranqueiras, em Almirante Tamandaré. Eles estão estudando a área, pelo que eu estou entendendo ali, vai um policial antes, ali numa residência que já foi apontada como sendo desse homem ali que estava trocando mensagens com o piazinho. E agora eles vão entrar na casa, ó. Agora a gente vai... A mãe está entrando no carro da polícia e aí sim ela vai identificando melhor a casa. É isso que está acontecendo. Esse homem de camiseta branca e de barba é o delegado. O delegado está pessoalmente acompanhando esse trabalho. Ainda estamos longe, é preciso pegar uma estrada de terra. A dica aponta para uma das casas atrás da cerca. Aqui não podemos entrar. Os policiais conversam com todos ali. Agora eles estão perto de chegar no homem. Mais um tempo na estrada e enfim. É nessa casa de madeira aqui, ó, onde eles tiveram informação de que o homem mora. O alvo da polícia conversa com o delegado. É um homem baixo, franzino. Sabem dizer o que está acontecendo contigo? Não, não sei, não tem. Não sei o que tá acontecendo. Sabe que a polícia tá atrás de você, né? É a polícia, estou levando pra delegacia. Não sei. Você não deve nada? Lá a senhora não tá sabendo. Certeza? Quando é trazido para perto do carro da polícia, a família questiona. Ô, mas o que aconteceu? Mas o que ele fez? A gente vai explicar pra ele lá. Ele não fez nada, meu Deus. Ele não fez nada. Ele é uma pessoa de bem. Sei, isso é o trabalho. Calma. Isso é o trabalho. Mãe dele. Eu sou a mulher dele. Tá, então aí é o seguinte, ele tá indo pra lá. Se a senhora quiser acompanhar a gente, não tem problema. O homem é colocado pra dentro do carro da polícia. Contra ele foi caracterizado flagrante. Nós tivemos ali uma evidência de uma situação flagrancial que foi corroborado pelo momento em que havia o deslocamento da equipe de investigação dessa delegacia. Porque no caminho, vocês estavam com conversa com ele? Nesse momento, ele enviou umas mensagens pedindo fotos da criança para que fosse, ela se expusesse aí, a fim de ele praticar status libidinosos de forma virtual. Ele estava dentro da residência, no momento em que nós chegamos até o local, diante da situação flagrancial, aguardamos que ele saísse, e aí ele acabou confessando esse comportamento. Agora o homem vai prestar contas com a polícia, mas antes falou com o balanço geral. O que ele disse, você vai ficar sabendo, já já. O homem preso por pedofilia tem 31 anos, tem emprego e não antecedente criminal. Foi ele quem sugeriu uma brincadeira de trenzinho para uma criança de 12 anos. Foi ele quem ofereceu R$100 para ter uma foto da mesma criança. Não uma foto qualquer, mas da genitália do piá. Ele foi preso em casa, em flagrante, quando ainda trocavam mensagens. Ele imaginava ser o piá, mas na verdade, era a mãe dele que tinha descoberto tudo. Antes de ser levado para a cela, ele falou com o balanço geral. Eu fiz, sabe que eu sei o que eu fiz. Você pode me explicar por que que... Você sabe que é contra a lei você tentar manter uma relação com criança. É contra a lei, sei com certeza. Tenho consciência disso. O homem é casado há 9 anos. Tem uma filha de 8, mas assumiu estar confuso quanto à sexualidade. Eu procurei tratamento já. E, nossa, eu queria deixar disso e não consigo. Você tem atração por crianças?
Não só por criança também. Me envolvi com outra pessoa também. Mas é adulto, né? Não criança, assim. Mas no caso específico, você está aqui porque você estava se mantendo um contato com um menino de 12 anos, uma criança. Tava. Você sabia disso? Ele te falou a idade dele? Uhum, falou. Mas por quê? Me explica isso. Ah, eu, na verdade eu nem ia manter, tipo assim, eu queria conhecê-lo, na verdade. Só conhecer. Por quê, pessoalmente? Por amizade mesmo. Não porque outra coisa, não. Na verdade... Mas olha só, Pedro, você pediu ali, você ofereceu 100 reais pra esse piá e pediu uma foto dele, não foi? Foi. E você pediu uma foto do pipi dele. Uhum. Foi. Então você não queria só conhecer? É, na verdade, não. Você queria o quê, então? Na verdade, eu queria outra coisa, né? É uma relação sexual isso? Uhum. Procuro saber um pouco mais do desejo dele por crianças. Você se excita com criança, com meninos, piás? É um pouco sim. Você já fez sexo com piás? Não, nunca. Você só vê pela internet? Só. Mas nunca fiz, não. Nunca mesmo. Mas tem vontade? Tenho vontade, sim. Mas, tipo assim, eu não... Na verdade, nunca... Como é que se diz? Tenho vontade, mas eu tenho na mente que nunca ia acontecer, né? E se você conseguisse encontrar esse piazinho pessoalmente, o que você iria fazer com ele? Nada. Mas Pedro, você pediu uma foto do... Pedi, mas eu não ia fazer nada. Não, nunca. Eu não imagino capaz, não. Será que dá pra acreditar nisso? Olha, acreditar. Minha palavra. Só queria conhecer. Da minha palavra. Ele volta a falar do tratamento. Revela que procurou igreja. Eu já procurei ajuda. Me explica isso. Psicológica, aqui na igreja da Matriz. Daí, comecei o tratamento ali, daí, só que eu parei daí, na verdade. Você procurou ajuda, você falou o que exatamente lá, quando você procurou ajuda? Ah, eu falei que eu era, tipo assim... Que você gosta de homens. É, eu falei, daí que eu queria mudar. Mudar, daí, e eu queria, nossa, queria cuidar da minha família, assim, tudo. Mas você não falou da sua atração por crianças? É, falei também. Falou? Uhum. Você falou que você precisa de ajuda, você acha que você tem... Vou conseguir largar. Vou. Eu vou conseguir. A mãe do piá acompanhou o flagrante. A senhora ficou satisfeita com o resultado que a polícia deu para esse caso? Muito. E aliviada. Por quê? Porque prenderam um pedófilo que poderia estar fazendo mal para outras crianças também. Pergunto para ela. O homem merece cadeia ou tratamento? Ele é doente ou é um criminoso? Ele é um criminoso doente, é tudo junto. E na avaliação da senhora, merece cadeia ou merece tratamento? Cadeia, com certeza. Por quê? Porque ele está mexendo com gente inocente, com crianças.